questão da biotecnologia marinha, dos biorrecursos marinhos, é muito importante porque é uma forma de, com mais inteligência, através de investigação científica, da tecnologia, conseguirmos, de alguma maneira, trazer mais valores dos oceanos. Notre ambition, c'est de remplacer naturellement tout type de plastique utilizable et jetable. Pensamos que con vosotros podemos conseguir convertir nuestro sueño en realidad, ser una empresa e introduzirnos en el mercado. So precision, consistency, preparation, efficiency, I think in my view are the most important ingredients of being a leader. We're talking about, you know, what is beyond aquaculture. Aquaculture, it's boring. You know, even if you have a very interesting concept, it's not what you want to sell. What you want to sell is, I'm going to feed the world. Well, I'm a scientist, so I don't know much about business. That's why I'm here, to follow the bootcamp and learn something about doing business. O que nós sentimos é que há muito conhecimento nesta área, muitas instituições dedicadas à investigação. O panorama, desse ponto de vista, é rico, mas falta dar o salto de ligar a investigação e a academia ao mercado. Después de todos estos días de duro trabajo, de formación, pues al final ves recompensado ese trabajo porque estamos terminando de preparar nuestro pitch y da la impresión de que se ha quedado ya como algo profesional. Yes, we are more than happy for coming here because this is really helpful for us, especially at this stage. And also, we got to meet a few potential investors, and one of them is like very interested. So we're really happy. This is taking us to the next level. The price is amazing because 15,000 euros for a startup is a huge amount. Estarmos num programa que está a desenvolver o empreendedorismo na área do mar e na área da biotecnologia e ser reconhecido nesse programa como uma startup inovadora e uma startup espetacular é brutal. Ao início nunca nos passou pela cabeça que fosse tão importante para nós, para o negócio e para aquilo que nós crescemos e aprendemos ao longo do tempo todo. O prémio é simplesmente um reconhecimento que os outros também reconheceram isso em nós.